de novembro de 1961. Foi neste dia que Roncador foi desmembrado de Campo Mourão. Estamos completando então 60 anos como município. Só que essa história, gente, começa muito antes. Começa lá em 1920, quando chegaram as primeiras famílias para colonizar a região. 7 anos depois, 1927, mais precisamente no dia 20 de maio, chegou o senhor Manuel Mendes dos Santos. Ele trouxe todo mundo, trouxe os pais, os irmãos. E em 1937, chegaram os Vodivoga. Essas pessoas tiveram a coragem de encarar o desafio de transformar essa bela região do Paraná. E hoje, Roncador é toda esta bela cidade, pujante, com esse povo trabalhador, muito por conta da coragem dessas pessoas que lá atrás, a partir da década de 20, começaram a escrever essa bela história. O nome da cidade, Roncador, tem uma história interessante. Dizem que uma comissão de exploradores que fazia o trecho entre Guarapuava e Campo Mourão, uma certa noite parou para acampar próximo a um rio aqui da região. Era uma noite de chuva muito forte e as águas do rio estavam muito altas. Durante a madrugada, o rio fazia muito barulho, era como se ele roncasse. E isso deixou todo mundo com medo. Foi aí que essas pessoas começaram a chamar o lugar de Roncador, o que deu nome à cidade. Hoje, Roncador evoluiu muito e está diferente daquela época. O conhecimento agora gera qualidade de vida. Aqui funcionava um dos antigos lixões da cidade. Agora o local está completamente diferente. As famílias estão ali dentro do barracão, trabalhando na esteira, separando lixo, ganhando sustento com dignidade. Mas esta foi a primeira etapa. A segunda etapa que já está acontecendo é esta que está escrita aqui na placa. É o Lixo 5.0, uma parceria com o governo do estado. Eu vou ler para vocês. Projeto piloto de termomagnetização de resíduos sólidos urbanos no município de Roncador. Vou traduzir, vou deixar bem simples. É uma nova tecnologia de tratamento de lixo que está chamando a atenção de técnicos e cientistas do Brasil inteiro. O campo ainda nos dá o sustento. A beleza das nossas riquezas naturais nos orgulha. A nossa gente vive em harmonia, vencendo desafios e se ajudando mutuamente. As gerações que se seguiram são a prova de que a dignidade dos pioneiros alicerçou as bases da nossa comunidade. Nossa gente nunca perdeu de vista o compromisso de construir uma cidade cada vez mais justa e humana. Minha família chegou nessa região aqui de Roncador nos anos de 1950. Meus avós, tanto por parte de pai como por parte de mãe. E meu pai veio da região de Reserva e minha mãe veio da região de Curitiba. Eu comecei a minha vida vendendo, engraxando sapato, vendia fruta. E depois eu fui comércio, eu tive lojas. E depois fui vendedor de inseticida e com isso eu fui adquirindo muito conhecimento. Na verdade, eu ingressei na política em 82, um mandato de 6 anos até 88. 88 foi candidato a prefeito, perdi a eleição para o senhor Pedro Gruchac. Em 92 ganhei a eleição, fiz quase 60% dos votos válidos, 4.763 votos. E já com o meu sonho, o dia que chegasse à prefeitura, tentar fazer uma administração mais social. E foi o que eu fiz. Vou me apresentar a vocês, Dr. Odilon, médico, parceiro, amigo, companheiro dessa terra maravilhosa. Vocês me deram um grande presente quando me elegeram prefeito. Antes disso, me acolheram com carinho, com amor, com muito respeito. E eu pude dar a minha contribuição como médico, como cidadão e como ex-prefeito. Na sequência, o povo de Roncador me deu 2 filhos, tanto o Ike quanto a Ana Júlia, que hoje também são médicos e poderão estender a sua mão, abençoada como a nossa, ao povo querido de Roncador. Na sequência, fui reeleito e primeiro prefeito reeleito da nossa cidade. Na sequência, vem a doutora Marília, que também passaram pelas suas mãos, pelo crivo de um político, fez com que a Marília, primeira mulher prefeita, e na sequência, reeleita também.
Isso nos deixa orgulhoso, feliz, mais do que nunca. Mais do que nunca, é um orgulho que nós vamos levar para o resto dos nossos dias. Me resta dizer a vocês, povo roncadorense, muito obrigado, a eterna gratidão. Estaremos sempre aqui, à disposição de todos. O pai, Isidoro Puritz, ele morava em Prudentópolis, e chegava a notícia que aqui na região de Pitanga, na região de Piabiru, que era os municípios mais expoentes, existia muita oportunidade, muita terra, muita chance da pessoa prosperar. E o meu pai veio até a comunidade do Rio Vorá, posteriormente veio até a Roncadoura, onde foi comerciante, casou com a minha mãe, Inês Puritz, onde constituiu família, e entrou para a vida pública, que ele também foi ex-prefeito aqui de Roncador, foi um prefeito aqui na cidade do Roncador. E a gente tem assim um orgulho enorme, eu sou nascido em Roncador, amo essa terra, considero a melhor terra do mundo para a gente morar, e essa é a história nossa em Roncador, que sempre a gente buscou a união com o povo para a melhora da nossa terra, que com certeza a união conduz à vitória. Cheguei em Roncador em 1986, na qual fui muito bem acolhido por aquela população. Me casei, tive dois filhos, fui professor, diretor do Colégio General Carneiro e em 2009 concorri à eleição de prefeito. O povo assim achou que a gente merecia e fui administrador, gestor de 2009 a 2012, na qual me orgulho muito. Desta cidade, de belezas naturais incomparáveis, né, da produção agrícola, do povo ucraniano, do Vesná, das belezas naturais, enfim, essa cidade está no meu coração. Tenho muita gratidão por esse município. Então, nesse momento, com alegria, estamos comemorando 60 anos do nosso município de Roncador. Esse município que foi uma escolha minha, do Odilon, para virmos morar aqui, trabalhar, criar nossa família, nosso sustento. E também nos deu o grande prazer do Odilon ter sido prefeito por 8 anos, um gestor do município. E eu, como primeira mulher eleita, também fiz parte dessa gestão, da construção de Roncador. A mulher tem uma forma de agir com segurança, com amor, com carinho, com discernimento. É como se fosse a mãe do município. Foi esse sentimento que eu tive. E uma gratidão imensa a todo esse povo que sempre colaborou com o nosso trabalho, que é um povo trabalhador, que leva muito a sério a família, a religião. A história de Roncador é marcada por um povo guerreiro, um povo dedicado, que ao longo da sua história de emancipação de 60 anos, soube superar as dificuldades. E neste momento, estamos passando, superando mais um momento de muita dificuldade mundial. Mas foi graças à luta, à união, à determinação de todos, que juntos seguiu as recomendações. Por isso, ao comemorar essa data especial para o nosso município, quero chamar você a trabalhar juntos por uma nova história, construindo um novo Roncador para as futuras gerações. Vamos juntos, com amor e dedicação, com muita fé em Deus, trabalhar ainda mais pelo nosso município de Roncador. Viva Roncador, 60 anos!